Ok, agora que nós acabamos de introduzir o Urado, nós temos uma explicação de sobre a audição de Água e Noite. Para o Urado é o seguinte, nós temos participantes no clube cenário, o clube de uma tremenda prestação, na a preparar a mesa também. Sumamente bom, com o seu aplauso, nós temos que, para você, acompanhar a Água e Noite, e roubar na Água e Noite, na tradução para você. O Urado lo vai buscar de maneira aqui. Não, lo vai buscar a apresentação, e também não escuta o público. Porque se o público bate em mão, deve ser tudo bem, não vai ter um trabalho muito difícil. Então, a mim que é para não ter esse é trabalho difícil. Porque nós temos um técnico contra nós. Se for. Yeah? E depois, nós vamos ter uma conversação com nós para vocês conhecerem também como é o bem traz de artista com nós. Bom, nós vamos começar com o participante número. Sorry. Promete que larga burado também visa algo really sim boa noite minha massa danke para ter presente me também visa aqui o turno nós como burado também lá nós também lá com diversidade e talento de participante nós também lá ser participante por e talento show que ela cresce de lá me atual que terá seu talento da algo que o público mais gosta algo que nós como burado também gosta e com ela se usa de seu stage. Obrigado. Muito aplauso. Ok, me tem que ir mais que rato, e já estou a ver se eu me mais, mas lá nós vamos começar com nos promê, participando número 1. Um forte aplauso para nós. Boa noite. Boa noite, boa noite. Quanto você não vai? Meus nomes é Afro e Music, Curaçao. Anto, você me contame o que você sabe. Quem é a pessoa que nós mirando hoje aqui? É o nome de Renzi Leito. A gente busca a rap. Toca que se não. Anto, a mim sempre quero te mostrar meu talento na Curaçao. Como se Curaçao Kiko, a mim tinha de. Boa noite. A mim tem muito lucrácia. Se me dá o grande para mim. Nós todos usamos, mané. O cantamento, o tocamento. Nós gostamos de canto, nós temos medo também. Nós queremos mostrar também. Coisa que nós também temos. Então, como vem você escolheu para a audição? A nossa é a invitação de onde nós fomos. Ok, boa noite, cavalheiro, né? Boa noite. A mim quero saber que é da Leão Kumam, não sei o nome bom, mas é Leão Kumam para mim. Eu me tenho 14 anos de idade. 14? Então, na qual escola você vai visitar? Não, eu visitar na duas escolas Maria Colégia. Ok, Maria Colégia. É outra cavalheira, quanto aí? A mim, 15 anos. 15 anos? Sim. Então, qual escola você vai visitar? 30 em colégio. Me dá passa um rato para Adri, para também contra algo. Me queria dar um cumprimento, perguntando agora como acaba de apresentar no show. Você não acaba de começar? Sim, Nanda, sim. O público está acaba de ter, né? Nunca entregar com os papos que é claro. Usar o tempo bom, nunca mais gastar.
Aiera mi a trompeta per un mi sa con dia l'omita bomba rami noti tutto sinata cu tua finati ta sicura non mi progressa progressa mi talento na forza un mi che espressa a walking tour mi sogno na mi ta calenta ya assime teu futuro na po explota mi ti sicura teu futuro non mi fiesta ca per mi dita mi mieta di gira una namora lo guardo Giusta mi capita mi barca de maneira Nunca entre cá, fogo pra buqueta, claro Usava o tempo todo, nunca mais gastar E canção, natural, ver nos que delegar É a folia, sim, aqui, nos que expressar Nunca entre cá, fogo pra buqueta, claro Usava o tempo todo, nunca mais gastar E canção, natural, ver nos que delegar É a farinha assim aqui, nós que expressar Nunca entregar, falta com o mestre de saque de meta Com o velho, melhor grato, o sonho da paz com o capero, não tá assim nada Falta com o reino, pra baia, consigo, pra pequena progressar Futurizar, tunelar, avisar, que é mesmo bando no outro, mami ruma Nunca entregar, focas pra boqueta, claro Usar meu tempo por, nunca mais gastar E canção, natural, bem, nós que delitar É a folia assim aqui, nós que expressar Nunca entregar, poucas pra boqueta, claro Usava o tempo bom, nunca mais gastar E canção, natural, bem, nós que delitar É a folia assim aqui, nós que expressar Faço estrada, miro, mas momento se preparar Miro, mas o tempo bom, momento se dedicar Sim, não sur, ajuda, turelo, apreciar É a folia, quando se a palavra Com a salmisa, tu nos pôr pra demonstrar Tem canção, natural, bem, nos que deleitar É a folia assim aqui, nos que expressar É a folia, music, nunca entregar Nunca entregar, poucas pra boqueta, claro Usava o tempo bom, nunca mais gastar Tem canção, natural, bem, nos que deleitar É a folia assim aqui, nos que expressar Nunca entregar, poucas pra boqueta, claro Usava o tempo bom, nunca mais gastar E canção, natural, bem, nós que deleitar É a folia assim aqui, nós que expressar Chama não, me tá querendo possante promê persona não o assobial também tem seguro que você porque você tem uma fama amanhã ou bem bom. É maneira que você está com esse show esse aí acaba a dunami um tiki acaba kiko possante para crescer esse tem um tema então esse tá great possante maneira de canta interpretar e cantar que também tá ou bem bom um tempo que chama vai ver assim quase o arco público se ouvi a outra arco bom quase o arco público você tá não tem como se afirma para o cantiga pera para mim público meu nome é Missa Wei me deu um cumprimento me dá emoção outfit ouvi bom a do sempre até para mim para show da conta você não acaba com a conta está coração de ouvi me deu uma pergunta quem a skibi ele a parte já nas minhas Uau, me tem que usar minha excelente. Letra nada, óbvio, bom. Com mensagem do Brau, que é óbvio, né? Da maneira que minha colega disse que estava para bom, não vai acabar, para bom. Em contato com o público. Ah, minha final, mas em vista, mas óbvio, bom. Great. Ok, já é trabalho virão, tem que fazer para a África, né? Passou já me outro dois colegas na a papia opi que nas pica opi anto participando como é para mim participante desse para mim show não tá nada fácil me tá raia cuboso aqui para que eles maneira me estertar chega pone fácil paha master ganha
Não sou em câmera, mas não sou suficiente de ovo, você sabe. Bom, deve ter uma conversa de um cortico com você, apesar de orar, deve ter uma conversa com você, orado. Uma entrevista chiquita. Qual é a época? O que é bom nisso? Qual? Bom. Bom? O que é você? Segundo você, mais deve ser suposto que agora. Ok, nunca não entrega. Esta é uma mensagem, basta dizer que o público também viva que está aqui. Uma mensagem não com melodia, explica é público. O que não entrega, não? Que composição que vem com não entrega? Well, boa noite, minha massa. A minha vida está indo no futuro da parceria, mas está cerca a cada minuto que está pinta futuro. Então, a minha vida com a posição da parceria difícil, desse open struggle, mas a minha vida com o nosso grupo, a nossa fé em Deus, que era ter nosso mês para nos pôr, nunca entregar. Muito bem, um grande aplauso. Pablo, e inspiração um pouco e cantica aqui, onde ela vem? Mas você começou o grupo, então na escola eu tenho um par de coisas que eu mal, mas eu tenho na escola, então eu tenho um par de coisas que eu fiz, no estúdio, na primeira maneira eu tenho muita mesquina, não tenho balacal, então eu tenho uma coisa que eu sigo, mas eu tenho que ir pisa. Então é inspiração, e a inspiração me deu logo. Nós vimos aqui para fazer eco entregar aqui. Conosco, assim, eu canto eco aqui, pessoal. Fora nosso povo, você não está no povo também. Assim. Vamos lá, lasta pergunta. É for me. O que é da parabéns? Nós conhecemos outro outra na Tiki. Nós chamamos Friends Forever. Tremendo. Muito aplauso, mano. É for me. Não é possível para de duas participantes. Boa noite. Boa noite. E a Frau conta o nome? Yariel, me vem nome de Shari. Shari? Sim. Anto quanto é Shari aqui? 14. Ok, então Shari, por conta nosso tique de Shari, são mês que te gostam como gusta assim, com a escola também. Me da vai pedir serviço, me gusta canta, baila, pinta, cozinha, come. Ok, que te motivo com a água da presente aqui na? Ayer, lá tem que ayer, minha amiga de comi, ela manda para o caso para mim, antes de comi, me tinha de pai. Por mais que um tuo, que se me tinha de pai, me sou. Então, ao final, ora, em outra saque canta, anto ya no sudo no nombre kaba a mi di ya awe di eno di make anto ku eno di mas anto mi kiere pese mene no di como no to bi ni siquiera bi papo ya mi pero to que no di per bur eno para bi pero como pese ma ego pilo anto ya pese no obi bom ku ba si espirit so batei to hina ta me ra vena di mas pregunta pa Shari. Shari, quanto vai na escola, a Peter Steve Santa, Peter Steve Santa, tá bem, tá? Sim. Que quanto vai na Bernada? Quanto amo ti que dizem? Nossa estrova. Nossa estrova de como? Passou, já tem um parivago da Ermani. Whiskana. É da Ermani Whiskana. Pero a Warwag. Se tá Whiskana, vai buscar ajuda pra coisa aí, tá? Sim, tem extra lá na escola, depois de escola. Anto plus mango abelhas. Ah, ok, você agora vou estar tragando arriba. Sim. Ok, agora, agora, Shari, você Shari gosta de cantar, tá verdade? Sim. Agora, meu nome é papo vai cantar agora aqui. É cantica com o lobo vai cantar como participar, papo participação. E com outro lobo pode contentar nossa alma agora aqui. Unê, é um vida. Chiquita assim. Já me já começa a atender voz, a warm up a voz. Você sabe? Já como você tem assim, não tem que você com? É coragem. Agora, bom, mas a minha querida com o meu latim, tinha tanto coragem, e me dá para um duo, até duas, cai a pó, até minha voz, que me dá querida com o meu latim, que me dá para o meu latim, ou se abre o voo assim. Desculpe, chiquito, só não é só correta. Hino? Tambe por cantar nos
Mi kohë të akapellet tës. I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I need you. Oh, friend, why you so shy and like you to hold back? Oh, hide from the light. I hate to turn up, I had a blue one to fight it, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I hope to see my face and that you'll be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I'll beg. I'll remember you say. Sometimes it lets the love, but sometimes it hurts instead. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. Yeah, we were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up, I had a blue one to fight it, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I hope to see my face and that you'll be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I'll beg. I'll remember you say. Sometimes it lets the love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lets the love, but sometimes it hurts instead. Nothing compares, no worries or cares, to regrets and mistakes that memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I'll beg. I'll remember you said. Sometimes it lets the love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lets the love, but sometimes it hurts instead. Shari, tem seguro que tu rendes ora tende por caridade este amo em tua. Muy bonita, me gusta, me gusta qué género de música o si como me gusta el tipo de cantiga que también me da sinita paz como algo así. Es un cantiga o bizarro tipo tengo curva, no usa vos stage de una manera
podemos quedar canavetín, pero es flair todo me siento un tiki más elegante, pero todo puedo usar como stage. Paso da laugh conmigo, y de gente canta bonito, pero bueno, también me hace algo. Paso también lo bueno, trago público. También el género de música, como matende a ver, como gusta, como te canta, todo muy bueno, pero todo puedo encontrar la parte de performance. Así que es muy importante, sí, porque también es un mundo a cantar. Pero para mí, entonces. A mí también yo creo que ando siempre mire manejo de nan cuando hago piso para ti 10-4. Wow, para 10-4 años también como digo un buen stand favor aquí y amo que por a mí no puedo cantar descubro que ando sigue así él a la manera mi colega piso acaba así uso mi voz stage para poder decir cómo se siente qué mensaje porque tú no me se va y como me demo música para si no hay poco gare público no quiero bocare público para mí después para mí también está un non te la avessi sorpresa, no, sì. Chari, a te prove. Chari, vuoi cantare bon? Vuoi un buon boss? Io mi collega in affa per cava toccante di boss stage performance, lo che tu vai usare ma mio, e sei tanto d'aiuta, fortificavo presentation, però un così, un nome che mira, estou seguro de bom mês, pero me quer pensar ali de bom mês, assim é a maneira que eu estou a ser, é hija, que me de hora que botar saca a palavra na ei, a tu te pia sobre uma peça bonita, bom por, a sua botar um bom capa, que me de é hija, look, se bom, para, que é tocina, ou não está cabe brilha, baqueira na metade, bota bom se, pero para que la mitad acabe complete, cada una palabra, cada una pronunciación, cuando saca, usa que es bom, antes de ser bom, complete hoy. Bom, sigue progresando en la parte de canto, a su bom. Bom, Daniela. Mi ha ecco in maniera che va canta, o più e canti che le persone dovrebbero più alto. Pero me gusta que pase de buena manera. Entonces, ese es de buena manera. Entonces, yo voy a ver a gente, a otra artista, y que imitan. Pero vos tenés un sabor de imitar. Entonces, quiero poner un buen ejemplo que más de cuando vos te cantiques, pero todo lo tengo que hacer. Una buena manera, la paz de cantiques. Entonces, es una buena manera. Obvio que es. Público, fuerte aplauso para Shari. Buenas noches. Chari, qual vai a presentação à noite? Bom. Bom? Sim. Não tem o que querer? Sim. Você quer? Sim. Você tem negocido? Chari, como a opinião de Ural à noite? Sim, é um dia de stage performance, pessoal. Se não me notar, é um dia nervioso, sim. Não me move, pero. Sim, me tranquilo. Chari, me tem uma pergunta para você, não? Babisa, e se é que era da minha mente, Babisa com bolsa coxina. Charles, não se acerta alguns estofos para que não, não, walk and walk. Que louco coxina para nós? Que louco? Ué, bossa? Oh, yeah. Uma mulher. Uma mulher? Tu se fez errado, né, gente? Sim. Bom, Charles, danke. Foi o aplauso bem. The award is to see for a showtime the on guest star de nós. Essa aqui está Khalil Guribar. Ela está ali primeira finalista de Kiros of Biggest Talent ano passado. Forte aplauso para ele. Ya, me diga a quem não para ti, né? Te dia chave per me da sigi che in info andes che è italiano a chi des playback artista non mi da sigi con ne de e corbita a chi aiutarmi ho anto a voi mi dovevi presentare un cantica nuovo cantica nuovo di Michael Jackson sangu sabbia porta canto con me
Un fuerte aplauso para el candidato número 3. Buenas noches. Buenas noches. ¿Cuál es tu nombre? Surrender. ¿Cómo? Surrender. ¿Surrender? Sí. ¿Ando cuánto hay Surrender? 17. Quando non senti che tipo, che tipo hobby, che tipo gusta, si qua a scuola dove vai? Bom, mio hobby come gusta, ta canta, baila, landa, tocca, una bella suona, pinta tamme. Ando qua a scuola dove vai? Perfetto. Ando quando hai avuto, ma potrà avessi di capo? Sì. Quando hai avuto? 17. Ah, ando di famiglia cinese, buona, ando cicchi. Ofta sexy, buona, ando. Asna vesso. Ah, yeah, yeah, yeah. Ti mas pregunta? Buenas noches. Buenas noches. Comienza contame de cómo te un pecho vestido, un sombrero vestido. Bueno, ya. Eso, es cantica que me canta aquí está. Un cantica de UN, y en esta vez te gusta vestir, y me hizo sombrero aquí. Ok, entonces ya nos con el man. Ya, ya nos cuento con qué. Es que. Es la palabra bomba, ¿tienes? Claro que. A mí sí, a mí sí, está ahí, ¿no? La camisa sigue, ¿quién te puede almohada aquí en la casa? Nosotros vamos a ir internacional, internacional ainda, na Corsó, ¿quién te puede almohada? ¿Mi almohada? Mi mamá. Ok. ¿Qué te canta? No. Ah, ¿o de parte cantamiento? No, de parte cantamiento, mi nosa pero tan cosco y así me gusta switch aquí. Ah, ok. Entonces, parte internacional, ¿quién te gusta para a poco gusta tener tu cantita? Ok. ¿Qué sabes? Pessoal, isso aí é Santos. Ok, boa noite. Boa noite. Ah, conta que talento não. Me dá ponto talento não, mas o Misako canta, mas por tal, eu vou dizer algo mais fácil de bambi. Bom, como se não se sentasse lá, né? Ok, conta-nos um tique, já talento não, como é? Bom, é um outro talento que eu tenho que tocar para você. Más que nada, tanto enamorado en la misma mira. Y tengo visual también, también algo que me da así, fue chiquito, 2 años en día.
Me gusta pintar también, está algo también con los ojos de Jeff, todo día pinta, pinta con amor, que puede, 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 a cantar. Ya, la ganó los visa. Más un pareja en sí. Más un pareja en sí. Ok, ¿abobo tu meta para tu encantamiento aquí? Sí. ¿Qué meta vos tienes? Ya, mi meta está para mí, que es el leo linche, de estratura para que es el leo linche. Pero con leo. Con leo que me... ¿Qué palabra leo es? By, by canta fuego internacional. Ah, internacional. Sí. Ah, ok, obvio. Ok. Si no, no tiene más preguntas, nosotros tenemos una oportunidad por estar a Wore Wore. Ok, gracias. No. Soy el mismo, ese que hablaba contigo, que te llamaba a las 2 de la mañana y te contaba sus sueños de niño. Soy el mismo quien te prestaba su oído, sin importarme que el tiempo nos pasara diferente hasta quedarnos dormidos. Y aunque la vida tal vez nos haya llevado por distintos caminos, no somos superhumanos para controlar o cambiar el destino. Soy aquel, el mismo de ayer, el que escribía sus canciones en el tren. Soy aquel, el que nunca se fue, el que pintaba tu carita en el papel. Ni la fama, ni el dinero ha podido. Esa que da la vida por estar contigo. Doy la vida por ti, mi amor. Y sí. Soy el mismo, el que te daba su abrigo, el que salía contigo escondida de tus patas, pero daba cariño. Aprendí tu vida porque tú te llevas noche. No somos superhumanos para controlar o cambiar el destino. Soy aquel, el mismo de ayer, el que escribía sus canciones en el tren. Soy aquel, el que nunca se fue, el que pintaba tu carita en el papel. Y la fama y el dinero han podido. Siento esa que da la vida por estar contigo. Majerica y Flow. Más a un mes.
ato un cosca impressionami su surrender con quota surrender sorry yeah ok ora si surrender ten su mic on sì ok sì la non segui comunica come vuoi pa ami un artista totale Thank you. Com bota cana, bota vai pra trás, bota usa o stage pra fora, parte de lante que não, bota ba, bota vai cinta de um público, canta. Então tu recei, de tono, sem sale no rato, pô. A mim sentindo que me la dá me ponia assim. Pa ami, um sim. Thank you. Saya um kumang, kami tem dois problemas mais grandes mesmo, bom. Que nada? É para mim um problema. Papi, eu ia mané para conquistar tudo em um momento, para correr de dois em um momento, de um lado também, que mesmo. Ainda que é seguro, não, não, cai para vos, mas a mim se for, me tem para lá, para lá que gosta de estrear. Então, começa Ora buta, ini ambil tak boleh, bukan kubus yang ini minyak kubus, ini nang kubus. Atau mungkin buta punya. Si dah ada problem atau ambil komitmen. Pero pas kapabu, tapi si malam tu baik baik lah, baik. Ini ada yang tinggi, ya kita punya rekosan tinggi diferente. Pero bau sebab stage hobi bom, bapa kanta, bom bas kau kantika komitmen si buta pas. Ku abu, so mana ni mira aku ibu tu ni macam romantiko, pergi atas, kamu sesaya sih sih, pero bom, hobi bom, terima kasih. Thank you. Orang aku misa kanta, ambil aku undur mira, kasus temes, asal pasal mana sih prince roy, sih nak kasih omes, mai aku buat kanta hobi bonita, buat un tono di bos, hobi neci, mai aku buat inter. Atuar que o público dá meu bem bom, ando meu coração seguro vou conquistar dani Deus me dá milhões na casa Deus, já, não me ai o bem bom tô siga sim né tá seguro de bom mês ando grande me reconhece talento nasce de meu paixão e para mim também dá sim. Ok, bom, ama público permite um rato, Simão de boca de dobrona Simão, já Simão. Oh, vim, me segue, meu brado. Vou ali sumar mais com meu brado, senhor. Dá. Se bom, me deve conversar com meu brado. Não sei, não, meu povo de outro, sacou? Mas mira, vou blogs. Blogs? Sim, vou blogs. É pro meu brado, capaz, quem é da lá? Não, é pro meu brado. Capaz, desculpa. Pro meu brado. Tava, tá? E o frog, não? Vou blogs. E o frog, eu tô na comentário com o Wanda Sexy. Aku sih mahu, kami tu ini hunger, sini lagi. Si bokem kau betul baik pe. Mas telo kau betul cuci di, permitimu ratu. Bisa iya frobu niti, no frobu niti. Kau melayan ratu sini, bisa kau ratu sini. Napa betul wah, napa betul ini si lebih baik lebih baik nerf ya, babu nerf ya, woki umus ini betul baik. DJ terus ke. Tocar mi piel y como a mí también a otro hombre esto le puede suceder Solo en los labios rozarse, Cupido los flechará. Y solo por un beso, con ella soy feliz. Tan solo con un besito, me llevo al infinito, y ni siquiera la conozco bien. Por eso
esto significa amistad, sexo y amor. Va que da tu gana, va que da tu gana. Você vai entrar aqui e fica mais alegrado. Você não consegue. Ela fez na aqui. Se bom, ama. Na goça, na doente, na doente, mas aqui eu era qualquer cava, passou. Me dá uma machia. Danke, valeu, danke, pai. Se bom, ama. O nome do mês? Surrender. Ok. Se bom, ama. Como é a noite? Agora, como é a participação de Abo? Minha participação é maior. Então, como é a vida depois? E? É depois, é depois. É depois, é depois. Melando. Isso? Sim, não. É orado. Ok, tremendo. Agora que também tem orado. Ok. É tempo na campanha. Que louco vai esquecer? Bom, é tempo na campanha. Me tô só hora de... E tu malandro, não duro, traio, não tô... Eu sou poder te gostar agora. Gerando, pá, tem um futuro, não? Que louco que vai esquecer? Que eu vou ser cristianista. Bom, é, de futuro assim, eu também sou de cantamento. Eu me assinou porque eu me represento meu país, não. E ter a comandante. Nossa, amor! Well, mami, o povo não sabe. O público agora um bol de abailamento. Não me engane, me rompi da troca, mas um gênero em público. Ai, não, canhanha. Canhanha? Senhora, senhora, trive de vir para a criba e dar um baile com ele. Um baile. Ah, mas senhora, sube, senhora. Sube mais, mira que senhora tem a dele. Me mesmo também com esse senhor. Ai, uma mulher. Que domina mis sentidos con solo tocar mi piel. Y como a mí también. A otro hombre esto le puede suceder. Rosarse, cupido las flechadas y solo por un beso con ella soy feliz. Tan solo con un besito me llevo al infinito y ni siquiera la conozco bien. Eso significa estar sexo y amor en cualquier parte del mundo por tanto alrededor. Eso es un bacana, guys. Bacana, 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 va. Curado, foto pa' mí. Y vamos para nos seguir para nos último presente. Último presentación. Dale. Un fuerte aplauso, pues. Pero, burado, vos ambos dices bien como voy a que para que más se me si por. Esto llega, no, te llega. Será que cae. Te llega. Boa noite, Shai? Shai.
Boa noite. Boa noite, meu irmão. Quantos anos você tem? 16 anos. Que outro tu é local que você gosta, assim, a parte de tocar um guitarra? Canta. Diga mais. Basketball, futebol. Então, você é bom ou não? Ou você é assim, não? Sou... Já ah, você é assim, não? Ainda basta bom. Basta bom, não? Sim. Ok. Que mais você vai contar, Jimmy? Que sorte de jovem você tem? É aquela coisa, ainda basta quieto. Ok. É, ainda vai escolher. Last year. Yes. And cinco dias por semana me dá se basketball, futebol. Então, que eu vou contar, me digo, outfit de chave, contar, me diga, for de pia, de cabeça. Tem um jacket que insiste, um camisa de music, com jeans, andou com Timberland. Ok, Timberland, bom. Che, quanto tempo cava vou tentar tocar guitarra? No dia sumã. For de Cuba, dia sumã. A hora que vou ter 16. Você ora nós por isso, porque 5 anos vou ter a tocar guitarra. Sim. Ou da guitarra só, ou por tocar? Sim. Sim. Vou começar com piano, violão, mas top. Ah, ok. Mas vou te interessar assim para cortar mais. Mas depois vou seguir você? Sim. Ah, Rubigo. Agora, Shei. Me que encontrar algo. Vou estar nervioso agora aqui. Ok. Uma nota assim. Apresenta na nota. Quebre é esse. Um beijo aqui. Vou te apresentar. E te traz em lomba. Ok. Bom? Me que passa para o outro lado. Para me que algo mais encontrar. Well, yeah. Isso é uma coisa que eu gostava. Mami, eu tenho escrito Rusa Music Addict. Você está adicto na música? Não. Ok, bom. Para mim, você está nervioso. Passou uma maneira para mim, eu tenho um mês com o que eu tenho aqui na Ana. Eu tenho um mês com o que eu tenho. Há dois minutos que eu vou apresentar para essa roupa ali. Eu tenho um bom uso de dinheiro do Natur que eu tenho. Vou começar, mamãe. Yeah.
seca, aí papia sem pega, o relaxão está bem, e seita novas meta, só que não se quedou, a bom satisfeito, bem pra mim também, a bom bom contento. Yeah, oh, yeah. Baby, uno, dos, três. Mano na boca, mês. Suntinho de bobinha, de bobinha, de bolinha. Baby, uno, dos, três. Mano na boca, mês. Suntinho de bobinha, de bobinha, de bolinha. O de lobo, se não está de bola de mão. De boca e na defensão. A minha boa, mano. Baila riba nos canção. A boa vida. A boca me deixou, nós dois temos situação. Julia de Romeo, e um entendo sádico. A bota me perfeição, sinta uma televisão. Um bom de nos posição. Smile, era bem como que era uma bonita. Smile, e você não tinha nada a ver com o fim da lei. Me depois de ter um momento que ele não sabia, babu. Passou a bota é único. Oh, baby, baby. Mi nombre es Bolívar. Shay. Me está sentindo agora aqui, me está estudando com o melhor da Bahia de Sabo, essa aqui, para que não caia de mal inteira. Bacanta bom, a flagra me põe assim aqui. Bacanta bom, bacanta nete, pero, sempre tem um pero aqui. Vou pronunciar chão, tem caminda, menos saco, portar a nervosismo. Me estava a sentir que seja a palavra da Rui Bai, que me incumbiu de atender, ou a pronunciação de uma nota bem bom, ou a volta a ser muito lié, me não pôr a sacar fome sora, e cantica, me não conhece a peça que é em Halakmes, mas me da querer a pronunciação sim, não estou encontrando que é livre. Bom, esse é isso, me não também precisava nada mais, esse é isso. Me dá meta de opinião com meu colega. Ele diz que ele é dele. Não sou bizarro como bizarro. É parte pro mim. O que diz cante pide para me estender é texto. O outro cantando diz cante sem música. O outro diz cante com. Mas o que diz cante é texto. Tipo cante. Baby, uno, dos, três. Manga boca, vez. Sunti de bobinha até vole. Ok. Algo que tem um vídeo assim, dá em roupa que ele como toca e canta. Falo sempre que ele dá um arte, passou por meio de concentração para como você canta. Portanto, para você toca corretamente, como assim, para mim tá ok. Mas se eu matar a roupa duro, se eu matar a roupa duro, para cima eu vou conseguir avançar. Tem competência aqui. Me tinha seguro que vou pôr assim, como me se vai entrar. Digo mais duro, mas eu tenho confiança em mim. Então, tá bom, me sentando, vou cantar, não? Porque me dá respeito a cada um, eu tô com você, tá na minha cantiga, eu tô assim, mas quando eu vou cantar, eu tô com um tique mais mensagem positivo, tem que ser um... Sabe como mais texto de uma cantiga, não? Mas assim, eu também, sabe como a cantiga de vida mais agradável, não? Com o teu talento, esse menino tem dúvida, mas só na tua turena vou cantar para estocar. Deus, se dá algo de bom, como dá assim. A menina tem uma chave de vista, já acaba meio curada na vista do gosto, é parte de articulação, top, bom. Mas eu vou articular bom e ele vou compreender o que eu vou querer. Quando eu sei que está aí, eu já vou só me dizer que eu vou correr. Danke. Para mim, está um sim. Sim. Para mim também está um sim. Bom? Fui aqui com o teu bolso. Passa aqui, meu lado aqui.
Bueno, en inglés usted dice lady killer. No, papi, miendo. No se sabe, ¿verdad? Papá, papá, ahí, háblame. ¿Qué pasa más mío? Ok, más mío. ¿O digo? Sí, por ahí. Normal. Ya, tengo que estar un poco nervioso también. Ya. No, no, acto que no. Gracias, mamá. Esa que va a estar ahora con Eurada de una vez de aquí. Como me está cantando, me sentí él. Eurada también pensaba en mi suegra. Yo me pago a ti en mi suegra también. Pues aquí te cosí, he cantado aquí. Forma tiene un, dos, tres, más que he cantado te voy a cantar. Siempre digo que es baby, me dice, no, guarda. Mano, a cabeça com outra. É baby aqui, mas pode pensar em você. Ou pode pensar em você. Não tem ainda. Não. Portanto, espero que eu tenha um, dois, três, por mano na cabeça, porque está qualquer sabe no Facebook e banda. É que eu tenho que estar, sorry. Vamos escrever? Sim. Vamos escrever. Como eu vou dar o outro? Eu não vou YouTube. Só me sinto mesmo um baby, se come. Que mais que mandaria para o Panam Baby, sabe? É baby, porta baby. Baby? Baby? Ok. Bom, you cheer. Vem orado também, que dá load, hein? Um, dois, três, por mano, cabeça, entre e vive por mano, Zé, que eu. Papo mandei para a baby? E foi, que de nome? Shea Creative. Bom? Shea Creative, Pia Teca Cabeça. Shea Creative, Pia Teca Cabeça. Shazam. Orado, você botei mic, não gosta de gostar. Mané, hoje é um bom verbo para nós começar com 30 horas aqui. Mané, eu me sempre encontrava uma pergunta, ando pedindo não atende preciso que vou dizer. Se eu vou começar a fazer uma articula bom, vou repetir, lo qual que eu vou avisar agora, para nós turbo atende, se não sei, um pouco esquerda para YouTube, YouTube, tá? Sim, Shea Creative, amplia de cabeça. Que mandi, Shea Creative, Shea, quanto espera Shea? Essa, a, e, ref. C-R-E-A-T-I-V-E. E frotei para trás que baby que manda para banho, hein? Para amor, Sure. Não, não. Sure, André. Me está de conforme e me quer para cantar algo outro. Não sou George Carla. Pero me está sentindo como por canta. Um outro cantica, então tem que mais alegre. É mesmo oh? Com guitarra ou sem guitarra? Não, é por escolher-se, que vai com sua guitarra, ok, se não for vai, ou que vai com ele, também tá bom. Your choice. A capela? Ok. Mais entendido. Toma bom tempo, bom no tempura. Não, você tá, você tem muito talento, canta mal o tempo. Got a chain my answering machine. Now that I'm alone, cause right now it's scissors we can't come to the phone. And I know it makes no sense. But you walked out the door, and that's the only way I hear your voice anymore. It's ridiculous, it's been months for some reason I just can't. It's okay, it's okay. Down for the boss, man. Me to punter yuri, she was like me, punter yuri. Eta conform, eta okay, sina. Sí. Take a deep breath. Voy más grita, ¿no? Oh, vos prendo aplauso, baby. Vos guitarra que da. Tú me ibas. Yo me andré, bring back. ¿Dónde yo vendré, papá? I'm coming. Ajá. No sé.
¿Mita lento? ¿Vos estás mita lento? Tende, tende, tende. Mita lento, estaba con Stambild, quieto, quieto. Jurado. Igualmente. Anda aquí, modelando. Te cago ahora aquí. ¿Me dice aquí te mando algo modelar? Kiko otro guas. Yo no, estamos hablando de verdad. Estamos hablando de verdad. Sí. Estás acordando de Teyomé. No. Modela. DJ, la su música, compre modelar. Guarda, suave, dispensa. Shari. Pasa el escenario, mami. Mami, vamos a modelar, Bobby. Bien. Quiero mi mira, Shari. Bien, Shari. No suelto modelar, baby. ¿Vos tenés cantidad de modelar, Bobby? Gio. Modelar, Bobby. Off on the wave. ¿Qué gusta Bruno Mars ahí para modelar, Bobby? Cuente pa, Hugo. Shari, que cordial. ¿Está vos, Bobby? Nada, no pierdo tiempo, se pone un modelo con el tema. Ok. Ladies and gentlemen, welcome to the beauty pageant of Mr. Curacao World. Your first contestant is pageant number one. Would you guys applause? This night. Pageant number one! Pageant number one! Okay, Eri, nosso ganador também é Eri. Esse é o ganador, porque esse é o perdedor, esse bando aqui, não é? É bom, grande. Para ganhar, esse é bom? Tremendo? Bueno, e agora nós te seguimos. É showtime e é grupo de classe. Showtime.
everyone invited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hope you'd see my face, and that you'd be reminded that for me it isn't over.
Poi seguidamente, possono che laga e molto la mas ting ting show. Ove la popor, vi come avere scenario qui. Un fuerte applauso per un tour, va a ser numero 1, numero 2, numero 3 e numero 4. Fuerte applauso. Viva la mujer, danke. Se ayuda a mi corazón, ayuda a mi mamá, ayuda a mi tata, ayuda a mi familia, ayuda a Dios, que me anima a merecer esa aquí. La película nos confía. Ok, nos estamos participando en número 1, número 2, 3 y 4. Nuestro talento, Nani Corso. Un aplauso. Mi quiere llamar presidente de Urad. No me olvide la. Mas dá para dar uma decisão, ou bem fácil, mas que tá quatro, tá? Sim, mas que tá quatro talentos, só nós dá para ter, não? Cada um tem um próprio talento, né? Então, me quero pedir para você, mas um aplauso para Miranda, durante o máximo que nós dá para ter nesse esforço, nós dá para sacar a noite, desde o rato, né? E best act conosco murado a escorre contando tutto punto na poi antiche music come ci chiede da. E DJ da drum arriva a me. E best act già veno città participante número 3. Três e acaba a bye final. Quando é dia 6 de junho de 2025. Ya? Yeah? É isso aí, é safe. Agora que é o momento aqui, nós temos um public choice. É voto que você a compra ou a vota. Né? Nós temos três participantes mais que sobra. Ya? Yeah? O que vai passar agora aqui? Nós, jurado, tem um nome. O nome não, menos não sabe. Agora vê se o nome não, se dá um ou dois. Ya? Yeah? Quem vai decidir o jurado, vai decidir o Rebeck. Entre não dois, quatro não. Busna, as coisas como público, também dor toch, ou também final mesora, muito culpa para o número 3. Então, é dois anos sobra, já, depois dia 8, também decidir um do que outro para semana que participa dia 8, se não, quem também é dois anos também final. Se vê como se deu idílico, ou vídeo se não olhando esse nome. Deu idílico? Ok, bom. Ah, papai. Ostra, mano. Nós também anunciamos a public choice. Nós começamos a avisar. E number of number nan o public choice. Bossan a disi. Nos tin pa public choice. Shari. Shari, por favor, para ina. E nos tin F4A Music. Ok. E tu dai del top, vuoi che nos tin dos participanti, af dos participanti, sì? Agora que está quedando um rado, por favor, com a minha stage de Nana, para nós vai decidir entre Nandos, quatro vai tirar final, sim ou não. Você não vai ver se sim. Vai ser o número 4, a bota que você tem dia 8, se você vai dor, sim ou não. Bom? Ah, vou demais comer a minha banana. Ah, vou dar cerca. Jurado, decisão está dentro. Ok. A mim, me tá pedindo um comentário para mim, dos de cada um que participante na dos que duo e também é um single. Então, depois, a se fosse mais tuxa, assim, né? Nós também pisa sim, sim, ou não, não. Bom? Ok.
a manera nossa própria promeia, e dos caballeros andes que duo, bom, ok, bom, você vai bom, você vai performar bom, desse hora aí, é que não tem dúvida, bambisa, porta o lobo porta dele. Mas são constantes, ele é frau, chari, sim, a performar bom, e consta sempre por melhorar, então nós precisamos ficar duro também para nós lá, com o nosso baile final, sobre nos nota lá, ainda, e care divina, não acaba. Oh, queda pendente, queda pendente, um beijo logo suprime. Bom, a minha última chamada foi de vida, quando ela me sacava e usando duas, e parte do, usando como é, o máximo público bastante, tá, deve ser, usando parte de rap tá bom, usando parte quando usa stage também tá bom, como é parte de o público que vai para o público intercambiado, não, algo se é corretamente, se não tem o bagulho na sonoridade que eu chego aqui. Então, vemos um momento também, assim mesmo, como você vai estar na parte, a única coisa que está na parte de performance, mas também do seu sistema. Porque é bom, se você está na parte de tempo, mas dessa grande resposta com uma pista que acaba todo, que depois de pista, eu vou levar um artigo, que é de lá, certo? Decisão da vida. Não estava pelo assim partir com o energia a minha vez estava participando no meu ano passando o meu começo de final o batalha de vestuário o san letra me deu uma de talento me dava tudo a passar meu desfile o san rap e para muito mais a base é muito bom para o máximo de bom mês a decorrer cara do público e o resultado tá ok para mim é duo assim ok não se tem nenhum comentário não. Agora que nós sentimos nós fãs para o Busan, e para não, se não tem paciência que você quer. Me que vai entender de Busan, agora aqui, cada um, quase não dois, do que mais me passa aqui da vida. Começando com a defronta da palavra, cara. Ok, agora me avisa duo, assim, que está passando para a Para mim, competir para poder estar usando para salir com o meu talento. Está bem? Ok, nessa edição final, Friends Forever, está vai mesura na e final, 6 de junho. Shari, para o aplauso aqui, seu baixo no pé. Pero, yes, acompanhar com o Shei, vim graças a mim aqui, Shei, de maneira, sonho. Nandos lo entende hoje dia 8 depois de outro show. Sim, que quase Nandos lo passa para dia 6. Of course. Depende esse dia e round que tá bem depois de nascer na primeira round. Público, um aplauso para Bosan. Um aplauso para ele. Para Bandeira. E para o Rado. Para o Co-MC. E câmera também, câmera. Braços onde tem que dançar aí. DJ. Michael Jackson, Dilara. Edson Ar. E Vini Padre também. Você vai poder ir para o momento? Sim, você vai poder ir para o momento. Ok, Fotógrafo, não? Fotógrafo. Sim, foto. Fotógrafo. Backmakers. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
dopo tre, perché stiamo in sala dopo tre, durato anche spedirina un mese, poco pubblico. Tanti,